sentimento insignificante explica por que você rejeitou seus filhos. Por que você não fez nada por mais da metade de um milênio enquanto William sofria sozinho na escuridão? Não, pai. Eu não tenho respeito por esse seu sentimento pequeno. A chave de Victor. Onde está? Qualquer plano que tenha para William é inútil. Não pode controlar seu irmão. Eu estou mais poderoso agora. E o nosso vínculo é mais forte do que você jamais imaginou. Está enganado. Logo você estará junto com os Lycans como antes. Os Lycans não, pai. Ou os vampiros. Uma nova raça. Feita à imagem de seu criador. O novo Deus. Eu. E um verdadeiro Deus. Não tem pai.